Proteja o que é precioso para você. Um dia, isto te levará a proteger outra coisa. Esta é a frase dita por Yami Sukehiro, um dos melhores personagens, se não o melhor de toda a série Black Clover. Qual sua jornada, poderes e mistérios? Qual seu passado com o Rei Mago e o motivo de sua rivalidade com William Vengeance? Quer saber? Se liga que eu vou falar nisto agora. Fala galera, Evandro Fuzari com mais um vídeo pra vocês. Como vocês estão? Espero que todos estejam muito bem. Hoje mais um vídeo de história diretamente do mundo de Black Clover com Yami Sukehiro, que é um dos personagens mais amados por todos os fãs desta série. Black Clover, que está ficando bem interessante, conseguiu encontrar o seu caminho próprio, tomar o seu rumo, bebeu de muitas fontes de outros shonens e por isso afastou bastante alguns fãs no início dela. Mas atualmente a série se encontra em seu ápice, em um momento muito bom. Então hoje eu vou trazer a história daquele que é provavelmente aí o personagem mais amado. Eu espero que vocês se divirtam assim como eu me diverti gravando esse vídeo. Veja os outros vídeos de história de One Piece, de One Punch Man, de My Hero Academia. Então bora lá. E agora com vocês a história de Yami, aquele que carrega a escuridão até mesmo no seu nome. Yami nasceu no dia 17 de setembro e tem atualmente 28 anos. Mas ele é um gaijin, um forasteiro em Clover. Yami nasceu na Terra do Sol Nascente e pode ser considerado o único oriental em toda a série. Sua moradia nesta Terra do Sol Nascente ocorreu em uma vila de pescadores. E um dia, ainda jovem, pescando sozinho, Yami naufragou e foi parar na costa do reino de Clover. Lá ele se depara com problemas por conta de um choque cultural e das discrepâncias raciais. Acabou sofrendo preconceito por ser de uma província. Isso ocorria pois a maioria das pessoas da capital eram xenofóbicas, principalmente os nobres e a realeza. Com o passar do tempo, um jovem Sukehiro recebe um grimório, o qual era muito poderoso porque nele continha as magias da escuridão. E por conta disso, mais pessoas começaram a temê-lo, pois o rapaz estava sempre se metendo em encrencas e obliterando seus adversários. Tanto é que ele recebeu o apelido de Deus da Destruição. Entretanto, apenas um homem teve coragem de se aproximar do jovem Yami. Esse era o capitão dos Cavaleiros Mágicos. Tal pessoa se chamava Julius Nova Crono. Ele resolveu convidar Sukehiro a ser um de seus companheiros. E bom, Yami acabou aceitando e posteriormente começou a concluir missões em nome do grupo que tinha adentrado. Tempos depois, sabe-se que Yami invadiu a Floresta das Bruxas, no qual conheceu Vanessa, uma futura companheira, pois o rapaz atirou de sua prisão. Porém, teve que enfrentar a Rainha das Bruxas. No entanto, não sabemos mais detalhes deste confronto. Yami foi praticamente apresentado no primeiro arco da série de Black Clover e já surgiu como um cavaleiro mágico. Porém, diferente dos demais apresentados, ele era de uma alta patente. Ele era um capitão. E isso por si só já demonstrava o nível de sua força. Yami atualmente comanda o grupo conhecido como os Touros Negros, que são considerados a afiliação dentro do reino de Clover a mais mal falada, pois os membros desta equipe em sua maioria são compostos de desordeiros. Sempre que saem em missão, causam destruição a mais do que o necessário. O único que eles respeitam é seu capitão, e todos os integrantes do esquadrão dos Touros Negros têm bastante respeito e admiração por esse homem. Simples fato de Yami ter a posição de capitão já faz dele alguém extremamente poderoso. Entretanto, caso comparemos Sukehiro com os demais que usufruem do mesmo cargo que o seu, podemos dizer que Yami é provavelmente o mais forte entre os capitães dos Cavaleiros Mágicos. Pelo menos aos olhos de muitos fãs, certamente ele é. Mas antes de chegar a esse ponto de capitão e mesmo da formação dos Touros Negros, precisamos entender como Yami, o estrangeiro, conseguiu status suficiente para chegar à sua patente.
Yami, após chegar no reino de Clover e ser de certa forma adotado e virar um companheiro de Julius Nova Crono, acabou entrando para o seu esquadrão de cavaleiros mágicos, o Servo Cinzento, ou Servo Ciano. Julius tem uma das magias mais fortes da série, mas reconheceu o poder que aquele Gaijin possuía. E nesse esquadrão foi onde Yami conheceu aquele que viria a ser o seu rival neste período, William Vengeance, o atual capitão do Alvorecer Dourado. Eles se tornaram rivais desde o primeiro encontro, assim como Asta e Yuno. Mas Yami e William competem por outro motivo. Sua competição nesse ponto terminaria se algum deles se tornasse capitão dos servos. Um dia, Julius confiou uma missão muito importante para ambos. Havia um grupo de bandidos tentando roubar as colheitas dos aldeões em algumas cidades e foram ajudados por traidores dos Cavaleiros Mágicos. Algum tempo depois, eles conseguiram por fim capturar os traidores, assim como os bandidos. Julius ficou muito satisfeito com o trabalho deles, e sentindo que dar-lhes estrelas como um sinal de respeito não seria suficiente, decidiu por fim designá-los como capitães. Surpreendentemente, Julius Nova Crono formou novos esquadrões para os dois. Eles foram convidados a dar o nome para o seu esquadrão recém-formado. Yami escolheu nomeá-lo como o Esquadrão dos Touros Negros, assim como William chamou o seu de Amanhecer Dourado. Isso fez com que a competição entre Yami e William terminasse com um empate. Yami, por mais simples que seja, tem um visual bastante exótico dentro da série The Black Clover. Ao primeiro momento em que eu vi o personagem, pensei, uau, esse personagem merecia uma série, uma obra, um anime somente para ele. Ele se destaca dos protagonistas e ele fica realmente deslocado porque é um personagem muito bom, muito bem desenvolvido e com uma aura magnífica. Quando assistimos animes, é justamente isto que procuramos em bons personagens. Yami é um homem alto que possui um corpo bem estruturado, forte e definido. Algo que vale ressaltar no seu visual de capitão são suas expressões, que são deveras interessantes. Principalmente quando ele está bravo ou alegre, porque isso varia a todo instante. Talvez sua face mais marcante e lembrada é seu olhar assustador, que lembra muito de um verdadeiro demônio. Tanto é que Yami recebeu o apelido de Deus da Destruição. Outro aspecto importante no visual de Yami é o seu estilo, que lembra muito o de um vagabundo. Principalmente porque ele usufrui de roupas mais simples. Além disso, o seu jeito de agir também ajuda bastante para tal afirmação. Isso faz Yami ter uma personalidade própria que o destaca dos demais. Olhando para o seu visual simples, certamente seu olhar será atraído para sua inseparável katana, um dos poucos objetos que trouxe de sua terra natal, e atualmente ele utiliza outra lâmina, já que a sua original se partiu na luta contra Veto. Falando de seu poder, a magia negra, Yami usa esta forma de magia para gerar e manipular o elemento da escuridão. Ele usa principalmente esta magia canalizando-o para sua espada. Esta magia também tem a capacidade de atrair outras formas de magia, principalmente magias de luz, que são absorvidas pela escuridão. Além de ser um especialista espadachim, ele usa a magia de forma a amplificar seus atributos, além de manipular a escuridão a seu bel prazer. Ele possui uma espécie de precognição e faz isso efetuando a leitura do ki de seus oponentes, um poder que trouxe de sua terra, a terra do sol nascente. Além de tudo isso, ele consegue absorver magias com um insano buraco negro e também pode utilizar a magia de forma a restringir movimentos. Mas a habilidade mais absurda é seu corte dimensional. Veto e sua explosão de suicídio não foram páreos para ela. Ela praticamente ignora a sua durabilidade, pois corta o próprio espaço. Sua capacidade de ataque é absurda, tanto defensiva quanto ofensiva. Se procurar alguma fraqueza nele, não achará nenhuma notável. Sua magia negra é muito lenta, mas ele compensa isso superando em muito com a velocidade de sua katana. Yami possui a magia que é a antítese do maior antagonista da série, a magia da luz. E certamente deve ter um destaque no combate final. Diferentemente de vários outros membros dos Cavaleiros Mágicos, Yami não possui nenhum preconceito. Isto pode ser notado facilmente, pois a maioria dos membros dos Touros Negros não são nobres. E sabemos que a série gira em torno disso. Principalmente
do massacre dos elfos, ou mesmo de Asta e seu sonho de ser um rei mago, mesmo não tendo magia. Por isso Yami se torna peça-chave na trama, não só pela sua magia, mas por entender justamente o que sentem os vilões discriminados e o herói sem respeito. Yami é como eles no final de tudo, um gaijin, um estrangeiro, uma pária e uma ameaça. Mas isso não o limita, foi aí que Asta viu no seu capitão uma inspiração. As palavras duras e os dedos em riste daqueles que os desprezam serão superados. Limites não são impostos pelos outros, mas por você mesmo. Como Yami diz, ultrapasse seu limite, bem aqui e agora mesmo. E esta é a pequena história destrinchando Yami Sukihiro, poderoso, seu passado com William, bem interessante. O único homem que ele respeita em toda a série é, sem dúvida, Julius, que também merece ter a sua história contada. Fala a verdade, é um personagem magnífico. O Rei Mago é muito interessante, um nerd de magias. Eu tentarei trazer mais histórias de Black Clover, se vocês gostarem. É só dar o like que eu vou saber que realmente eu fiz um trabalho que agradou vocês. Galera, é isso. Muito obrigado por terem assistido. Se você curtiu, compartilha com os amigos aí. Chama eles aqui pro canal, porque é de vocês. Até os próximos vídeos. Valeu. Fui.